Fala, galera do YouTube! Tá começando mais um vídeo do nosso canal, sempre em alto astral. Olha só a belezura de ponto que eu vou ensinar para vocês hoje, esse ponto aí, trancinha, muito fácil de fazer e que fica uma graça, olha só. Mas antes da gente ir para nossa videoaula, eu vou pedir para que vocês se inscrevam no canal Núbia Cruz Crochê. Se inscrevam também no outro canal, Núbia Cruz, tá bom? Vou deixar o link do outro canal. Agora a gente vai para nossa frase do dia, que é a seguinte: não critique. Procure antes colaborar com todos sem fazer críticas. A crítica fere e ninguém gosta de ser ferido. É isso aí, galera do YouTube. Bora para nossa videoaula? Bora! Pessoal, então começando a ensinar o ponto para vocês, aqui eu tenho uma agulha 3.5. Esse é o meu barbante número 6 na cor amarelo bebê, tá? E o legal desse ponto, gente, é que a gente pode fazer ele com o barbante 6, o 8. Pode utilizar as sobras de barbante para fazer um tapetinho só nesse ponto, fica bem legal. Pessoal, eu inicio nossos trabalhos com agulha 3.5, barbante número 6, na cor amarelo bebê. Eu faço um total de 22 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 correntinhas. Fiz as minhas 22 correntinhas, agora eu começo a fazer o nosso ponto. Só o tamanho da amostra, tá, gente? Que eu vou fazer. Mas vocês que vão fazer um tapete aí, vocês façam mais correntinhas. Vamos lá. Eu vou fazer um tapete, tá, gente? Com esse ponto, para poder vir ensinando para vocês aí fazer o tapetinho. Olha aqui, então eu vou fazer, voltar. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Na sexta correntinha, deixa eu trazer bem aqui pertinho. Na sexta correntinha, contando aqui, ó. Na sexta correntinha eu faço um ponto alto, ficando assim. Fiz o meu ponto alto, eu dou a laçada e venho aqui, ó, numa correntinha antes do ponto alto, que eu fiz o ponto alto. Aqui. Puxo uma laçada, suspendo a minha laçada, ficaram uma, duas, três laçadinhas na agulha. Dou a laçada novamente, vou no mesmo local, no mesmo buraquinho, trago meu ponto e suspendo. Olha só como ficou, gente. Uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco laçadinhas aqui na minha agulha. Dou a laçada e tiro todas as cinco de uma vez só. Não deixe apertado para vocês conseguirem fazer o ponto, tá bom? Vamos lá, bem devagarzinho. Uma correntinha, dou a laçada. Prestem atenção aqui, ó. Tá vendo esse buraquinho aqui? Esse buraquinho já tem ponto feito nele, tá? Essa correntinha. Então, não contem essa correntinha aqui, ó. Contem essa, ó. Essa próxima. Uma, duas. Na terceira correntinha, eu faço um ponto alto. Fiz o meu ponto alto, dou a laçada uma vez, vou nesta correntinha antes do ponto alto, puxo a minha laçada, suspendo, dou a laçada novamente, vou no mesmo buraquinho, trago a minha laçada, ficando uma, duas, três, quatro, cinco laçadinhas na agulha. Dou uma laçada e tiro as cinco de uma vez só. Ficando assim, olha só que lindeza de ponto, gente. E ele fica um ponto bem fofinho, tá? Faço uma correntinha, dou a laçada aqui e vou fazer o meu ponto alto.
Lembre-se que a gente não pode usar a correntinha que já está feita aqui, ó. Vocês prestem bem atenção, que já está feito o ponto, ó, tá? Então, eu conto aqui, ó. Uma, duas. Na terceira correntinha, eu faço um ponto alto. Dou a laçada, vou na correntinha antes do ponto alto. Trago meu fio, dou a laçada novamente. Trago meu fio. Suspendendo, olha, fica uma, duas, três, quatro, cinco laçadinhas. Dou uma laçada, puxo todas as cinco de uma vez só, ficando assim. Uma correntinha, conto uma, duas, na terceira correntinha, faço meu ponto alto. Dou a laçada, volto uma correntinha antes do ponto alto. Suspendo meu ponto, dou a laçada novamente, suspendo meu ponto, ficando um, dois, três, quatro, cinco laçadinhas na agulha. Dou a laçada e tiro as cinco de uma vez, ó. Olha aí como tá ficando lindo. Uma correntinha, conto uma, duas, na terceira correntinha. Faço meu ponto alto. Uma correntinha antes do meu ponto alto, que eu fiz meu ponto alto. Suspendo meu fio novamente. Suspendo meu fio, ficando as cinco laçadinhas. Dou a laçada e puxo. Então, pessoal, estamos finalizando aqui a nossa carreira. Olha só que lindeza que está. Faço uma correntinha e eu conto. Uma, duas, na terceira correntinha. Essa terceira correntinha que tá bem apertada aqui, tá, gente? Na terceira correntinha, porque eu já puxei o meu fio, gente, aí ficou muito apertadinho. Vocês não puxem o fio, não, tá? Aí ficou mais difícil para eu fazer aqui. O meu ponto alto, tá, gente? Eu vou fazer um ponto alto aqui, ó, nessa última correntinha. Fazendo ponto alto nessa última correntinha. Finalizando o nosso trabalho assim, a nossa carreira assim. Tem que finalizar em ponto alto, tá, gente? Dá certinho aí. Daí, eu viro o nosso trabalho e vou fazer o seguinte. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Dou a laçada. Venho nesse intervalo de um ponto e outro aqui e faço um ponto alto. Dou a laçada, venho aqui, olha só, nesse buraquinho aqui é do nosso ponto. Faço, puxo uma laçada, outra laçada e fica as cinco laçadinhas na agulha. Dou a laçada e tiro as cinco de uma vez só. Uma correntinha. Vou para o meu próximo intervalo entre um ponto e outro, fazendo um ponto alto. Dou a laçada, volto aqui e faço uma laçada, outra laçada, ficando as cinco laçadinhas na agulha, tira cinco de uma vez só. Uma correntinha, entre um ponto e outro, um ponto alto. Dou a laçada. Venho aqui, faço uma laçada, outra laçada, sobrando as cinco na agulha, dou uma laçada e tiro as cinco de uma vez só. Uma correntinha entre um ponto e outro, um ponto alto. Dou a laçada, laçada, cinco laçadinhas na agulha, tira as cinco de uma vez só. Uma correntinha. E agora, gente, eu vou pra cá, olha. Eu vou pra cá pra fazer um ponto alto. Eu vou contar um, dois, três. Na quarta correntinha. Um, dois, três, quatro, cinco. Na quinta, tá, gente? Quinta correntinha, eu faço meu ponto alto. Ficando assim.
Pessoal, estamos finalizando aqui o nosso ponto. Fiz uma correntinha e eu venho aqui, olha, gente. Tá vendo aqui como tá? Eu faço um ponto alto, dou a laçada, venho aqui, trago a laçada, suspendo, outra suspendo, dou a laçada e tiro as cinco de uma vez só. Uma correntinha, eu conto um, dois, três, quatro. Na quinta correntinha, eu faço um ponto alto. Olha aí como ficou, gente. Fiz o meu ponto alto. Lindo, né? Então, agora eu arremato o meu fio, porque eu vou trocar, né, gente? Vamos fazer em outra cor? Quem quiser usar sobras, fica bem legal. Olha só que lindeza de ponto. Vamos lá, pegar agora o meu fio na cor rosa. Não tem segredo, é só amarrar aqui, ó, gente. Amarro o meu fio rosa. Dou a laçadinha inicial. E faço uma, duas, três, quatro correntinhas. Fiz minhas quatro correntinhas, eu venho entre um ponto e outro. E faço um ponto alto. Dou a laçada, volto aqui atrás, puxo uma laçada, dou a laçada, puxo outra, sobraram cinco, dou a laçada e tiro as cinco de uma vez. Uma correntinha entre um ponto e outro, faço o meu ponto alto, dou a laçada, trago o meu fio, dou a laçada. Então, percebam que a gente dá laçada duas vezes, né? Aí sobraram as cinco na agulha. Faço uma laçada e tiro as cinco de uma vez. Uma correntinha entre um ponto e outro. Faço um ponto alto. Volto. Ficando as cinco laçadinhas na agulha. Dou a laçada e tirei cinco de uma vez só. Uma correntinha entre um ponto e outro, faço meu ponto alto, volto, suspendendo meu fio, volto, suspendendo meu fio. Sobraram cinco laçadinhas na agulha. Dou a laçada e tirei cinco de uma vez. Uma correntinha. Aqui, entre um ponto e aqui, esse cantinho, eu sempre tenho que fazer um ponto alto, que é para finalizar bem retinho, tá, gente? Aí dou a laçada, volto, suspendo meu fio, dou a laçada, volto, suspendo meu fio, tiro e cinco. Finalizando uma correntinha, eu conto uma, duas na terceira correntinha, agora. Eu faço um ponto alto. Ok, gente? É basicamente só isso. Viro o meu trabalho e continuo a próxima carreira. Gente, quem tiver dúvida, volta aí um pouquinho o vídeo, tá? Uma, duas, três, quatro correntinhas. Aqui, ponto alto. Volto aqui uma laçada, volto outra laçada, cinco laçadas na agulha. Uma laçadinha e tira as cinco de uma vez só. Gente, assim nós vamos fazer por todas as carreiras. Só trabalhando desse jeitinho aqui vai formando o nosso ponto trancinha, ficando assim, um pontinho que ele fica, olha, bem fofinho, fica muito lindo. Então é isso. Quem tiver dúvida, volta um pouquinho só o vídeo para conseguir fazer, mas eu acredito que eu ensinei devagar, no começo, bem devagarzinho, né? Então, se vocês quiserem fazer um tapete com sobras de barbante, eu vou ver se eu elaboro um tapetinho aqui com esse ponto. Aí eu trago o tapete para vocês, tá bom, meus amores? Então é isso. Quem gostou da videoaula de hoje, dá joinha aí no canal. Não se esquece de se inscrever, quem não se inscreveu ainda, tá bom? Um super beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, pessoal!